Você fez a música que eu falei, que ele fala do PPG, eu fiquei, cara, é uma paródia, não é, pai? É. O que eu falo era uma vez, a novinha que fazia um boquete bom. Boquete bom. Aquele boquete tão gostoso, maravilhoso, que me deixava cheio de tesão. Sabe dançar, viado? Eu sei. E ela sentava pro pai e me pedia, por favor, não goza não. Caralho, puta que pariu, viado. Vira safada, gosta muito de cachorrada e dá. Ai, viado, vira apresentador Fumava de novela. Putz, aí tá muito ruim, viado, caralho. Você sabe dançar? Não. Pelo menos eu falo que não sei, né? É verdade, você meteu a marra, viado. Eu tava tímido, caralho. Então agora tu não tá mais, vai, dança de novo. Pu, tchá, tchá, pu, tchá, pu, tchá, tchá, pu, tchá, pu, tchá, tchá. Caralho, mano. Parece um gordinho feliz pulando.